shady. I'm backwoods smoking. I don't own papers. Pass that 808. That dump shaker. Oh, bitch, you know I'm grinding like a pro skater. Baby mama bugging. I'm so quick to hit ignore. Buku bitch, just in my bed. I got scales all on my floor. I got money on the line. Plus, I'm clocking it galore. I got bitches kissing bitches. All them bitches go explore. I'm feeling way up. Well, I stay up. Put your bitch on my Snapchat while I fuck my makeup. She want a chance with me, cause she know I'm a rapper. I give a dick, but I never get feelings. Cause shawty, I know what you after. Okay, yeah. They watching me, they watching me, they watching me. They watching me, they watching me, they watching me, yeah. Ooh, I feel so brilliant. Yo, cara, tô mais um vídeo assim aqui no canal Brother Heart. Rapaziada, mano, hoje começando mais um vídeo pra vocês de motovlog, mano. Vai cuidar se disso. Aê, meu mano, Thiago Reis aqui. Nós vem pegar uma BR, dar um rolê de Hornet, mano. A gente sempre promete esse rolê pra vocês. Velho, eu tô de Hornet rosa, que na câmera tá parecendo vermelho. E o Thiago, mano, de Hornet azul PV, mano. Coisa mais linda. Minha Hornet tá enferrujada, tá ligado? Mano, que louco, mano. Que louco, que nervoso. Na moral. Vamos, Thiago. Mano, esse rolê aqui me lembra muito das antigas, tá ligado? De gravar motovlog pra vocês, velho. Na moral, eu e o Thiago falou, mano, vamos acordar bem cedinho hoje e vamos dar um rolezão de moto. Porque, velho, faz tempo que a gente não anda com as nossas Hornet, ainda mais junto, mano. De verdade. Que rolê, mano. Que rolê da hora. Tá meio estranha, tá ligado? Ela não tá freando muito bem.
o radarzinho aqui. Ela não tá freando muito bem, ela não tá ligando, ela tá ruim pra caramba, tá ligado? Eu vou ter que deixar um pouquinho lá no Santiago, fazer uma revisão geral. Primeiro rolê que eu tô dando com ela, pra ver se ela volta ao normal, se ela carrega a bateria. Pra ver se, mano, o que tem de defeito misterioso nela volte, tá ligado? Tipo, volta a como era antes. Mano, antes a minha Hornet era perfeita, agora parece... Ela tá meio dura, tá ligado? Thiago! Que rolê nervoso, mano! Na moral, mano! Bagulho louco! Pra mim fazia tanto tempo mesmo, tanto tempo de verdade que eu não andava de Hornet, velho. Nossa, mano, o bagulho tá sendo, como posso dizer, surreal, mano. É porque meu canal, mano, pra quem chegou agora e começou a se inscrever no canal agora, se você não é inscrito no canal, mano, já se inscreve. Mas eu sou o lado da Hornet, mano, por causa dessa Hornet aqui, velho. Então, mano, eu só tenho a agradecer a Deus por ter ela e ter começado meu canal, mano. E hoje eu vejo, mano, tipo, minha Hornet toda personalizada, a Hornet do Thiaguinho personalizada. É muito bonita, mano. Tipo assim, eu olho na rua e eu quero ter uma, tá ligado? E eu tenho, mano. Tipo, é a realização de um sonho, manja. Eu curto, mano, de verdade. Mas bom, rapaziada, já chegamos na cidade aqui. A gente não vai causar muito porque essa cidadezinha é pequena. Que cidade é essa, Kikambé? É, Kikambé. É melhor não causar aqui não, que é pequenininha. É. É melhor não? É. Vou deixar o vídeo por aqui então. Isso, até fiquei, cara. Eu também, mano. Vamos parar de fazer barulho com as motos agora, porque ainda tá cedo e o povo quer dormir. Rapaziada, chegamos aqui na casa do Tio. Deixa eu desligar a GoPro, mano, porque esse rolê foi nervoso, mano. Thiago, muito bom dia. Tá até com remela no zóio, mano. Acabamos de acordar. Bagulho é louco, mano. Ô, Tio, mano. Acorda acelerado. Que ideia a gente teve de pegar as motos logo de manhã e dar uma volta, mano? Ah, mano, é da hora de vez em quando. Não, é porque nós não faz isso mais vezes. Faz, e domingão também às vezes quer ir e não dá, porque já fica longe da família e... Verdade. Foda, mano. Agora... Nossa, hoje nós acelerou legal, né, mano? Você não veio de boa. Ainda veio de boa, mano. Sem zoeira. Não, nós só andou. Eu queria mostrar isso pra rapaziada, tipo, o jeito que a gente só anda, tá ligado? É nervoso, mano. É massa, mano. Nossa, eu fiquei vendo, sabe, na rua, as pessoas reparando, mano, tipo, é uma Hornet, velho, rosa, é bonito, tá ligado? É bonito, nela de longe. Mano, e de perto, né, não? Não, mesmo. É que parece ter um bagulhozão, um vagalumzão rosa vindo assim, oh. Não, na moral, mano, a minha Hornet, rapaziada, é muito bonita, só que... A minha com a sua dá um contraste. Contraste bom, né, dá um contraste, mano. Porque, rapaziada, olha a Hornet Thiago, mano. Na moral, e olha a. O Jeep da Pérola. O Jeep da Pérola. Mas na moral, mano, a Hornet Thiago azul bebê personalizada é a coisa mais linda também. É massa, mano. Então, mano, eu curti demais, mano. Demais esse rolê. Se você gosta de rolê de motovlog assim. Eu, mano, eu ainda quero saber o quê? Eu de Hornet, você de Hornet, o Renato sim. De Hornet, mano. As três Hornet no mesmo rolê vai ser nervoso. Imagina o tanto que não vai causar. Porque no começo do rolê a gente vai segurando. Daqui a pouco vai liberando a fase 2. A fase 2 da emoção e o bagulho começa a acelerar, tá ligado? Não, o Thiago já deu um grau ali no... Não, foi só uma entortadinha. É, só foi uma levantadinha. Rapaziada, mano, se você gosta muito desse tipo de vídeo, mano, já deixa muito like, deixa muito nos comentários. Se você quer de novo, mano, deixa nos comentários também. Então é isso, mano. Eu vou deixando esse vídeo por aqui se você gostou. Então é isso, né? Não. Deixa o like. Deixa o like. Tá. Tamo junto. Valeu a nós e fui.